Agora sim, feitas as devidas introduções, vamos então ao debate, né? O texto é A Escrita Currículo da Perspectiva Cultural da Educação Física. Por que os professores fazem o que fazem? Os autores são Pedro Xavier Russo Boneto e Marcos Garcia Neri. Na verdade, isso aqui é um recorte da dissertação de mestrado do Pedro, orientado pelo Marcos, né? O artigo foi publicado em 2019, mas ele defendeu o doutorado dele em 2016. Então, dá para ver, quem já entrou em contato com a dissertação dele, dá para perceber que ele pegou várias coisas de lá para compor esse artigo, né? E vamos à nossa discussão. Quem quer começar? Ah, avisando que eu vou fechar a minha câmera, porque hoje a minha internet está oscilando. E aí eu vou abrir só a hora que eu for falar, tá? Monique, quer começar? Pode ser. Bom, vamos lá. Gostei bastante da maneira que o Pedro vem abordando, né, no texto, a maneira que ele vem articulando com as palavras, porém me gerou mais curiosidade para ler mais sobre, porque apareceu muitas coisas novas para mim. Não sei se é porque eu não tinha dado as devidas atenções nos textos anteriores, mas apareceu muita coisa nova para mim e eu vi que preciso me atualizar mais diante do tema, né? Mas o que mais me chamou a atenção foi, lógico, a palavra que está no título, né? Essa relação da escrita currículo. E daí depois ele explica até a questão do hífen, que eu achei sensacional, essa ver numa totalidade assim o que está sendo trabalhado, né? Ele joga essa escrita currículo e ele explica a totalidade. Gostei muito que ver o que a gente já estava falando, né, no encontro anterior sobre as linhas, e daí ele falou das linhas molares que entram como as regras sociais, né, e aqui trazendo para as educacionais. Depois as moleculares, que é cultural, que é o pessoal, né, que é entender esse ser como pensante, como social, como com todas as suas características. E as linhas de fuga através da criação. Gostei bastante dessa divisão que ele fez. Parece que ficou mais claro e consegui fazer as conexões com o que a gente estava falando no encontro anterior. Gostei também da parte que ele fala, que ele cita sobre o individualismo pedagógico, que daí ele volta, né, como que era essa formação lá para Deleuze, Foucault. Eu não sabia disso, então gostei bastante, daí eu consegui fazer bastante conexão pensando, né, nas obras deles e tudo que eles desenvolveram diante disso. E daí, depois, a hora que ele começa a falar sobre currículo, me ainda fiquei instigada com aquela pergunta que a gente finalizou o encontro passado, né, em entender o currículo cultural, né, como apenas uma criação num determinado contexto, assim como todos os outros houveram esse momento de criação e esse momento de execução, né? Então, foi isso, acredito eu. Muito bem, Monique. É interessante você ter notado essa aproximação do que a gente vinha discutindo até então com o texto do Pedro. Porque eu acho que são apropriações diferentes da discussão Deleuze e Guattariana, digamos assim. Enquanto aqui no, nos grupos de Sorocaba, a gente tem usado bastante para discutir a questão da aprendizagem. Quando a gente leu o grupo transversal, a gente viu ele se apropriando para pensar uma educação menor, que tem uma afinidade grande com o que a gente vinha pensando até então. E, por último, o Pedro faz, né, essa leitura de Deleuze e Guattari em associação com o currículo cultural, né? Então, ele compõe ali, no pensamento dele, trazendo Deleuze e Guattari quase como, né, uma composição ali, uma hibridização entre um pensamento e outro. Enquanto que nós nunca fizemos esse movimento, né? A gente até lê estudos culturais, mas eu, pelo menos, quando eu leio estudos culturais, eu leio ele muito mais a partir de um platô de Stuart Hall,
que não tem muito diálogo com Deleuze e Guattari, exceto nos seus pontos de partida, mas não nos seus conceitos. E aí, nesse artigo, o Pedro tenta fazer um casamento, né, dessas coisas. E aí algumas coisas me fizeram pensar, a gente vai conversando, né? Quem quer seguir? Eu posso ir? Manda bala. Beleza. Bom, vamos lá então. A primeira sensação que eu tive, vamos falar assim, primeiro contato, né? É que eu li a dissertação dele, um tempo atrás, aí, acho que mês passado, né? Faz umas 2 semanas. E fazia em 2018, João, não sei se você lembra. A gente leu um artigo do Pedro também, um recorte da dissertação dele lá no GLD ainda, que a gente nem gravava nada, só era por áudio. E tem uma anotação lá que eu li em 2018, em dezembro, esse livro, esse artigo. Daí, Não era esse voltando artigo, agora, não? assim, não. Não. Esse aqui é de 2019, né? Ah, é um outro mesmo. É, o outro é um pouco mais extenso, hein, umas 32 páginas, enfim. Então, nesse processo aí de 1 ano e pouco, eu vi bastante a minha mudança em relação a compreender mesmo, né, o que que ele tá querendo dizer. Então, me deu, falei, nossa, parece que agora eu tô entendendo o que ele quer dizer. Que legal. Primeiro foi isso. E eu anotei alguns pontos aqui, vou fazer um comentário geral que me parece, eu fiquei com essa sensação também, Rubens, que de alguma forma ele quis expressar que o currículo cultural já faz essa escrita currículo. Ou seja, eles trabalham por outras vias, ele elenca lá, né, os estudos culturais, o multiculturalismo crítico, pós-colonialismo, a teoria queer, entre outros, mas parece que ele que eu entendi que na prática o que acontece, ele deu o nome de escrita currículo. E veio, parece que para reforçar, olha, na prática acontece isso. Eu não notei muito o que talvez não se caracterize como isso. Acho que para mim ficou essa impressão. E outras relações que a gente vem estudando aqui no grupo, nosso grupo aqui, né? Com essa educação menor, eu acho que a partir desse texto fica bastante evidente. Ah, então esses aspectos menores do currículo cultural. Então, uma escrita, currículo, enquanto um acontecimento das demandas da aula, enquanto esse agenciamento que está nesse processo. E o professor estando atento a isso, né? E potencializando essas diferenças, afirmando e tudo mais. E trazendo para o último texto que a gente leu aqui do Marcos e do Mário, do Combrasse lá, eu não sei se eu entendi direito ainda essa diferença de encaminhamento e procedimento, porque me parece que aqui que o Pedro está pensando diferente do que os caras escreveram lá, mas tudo bem também, né? São escritas, são em tempos diferentes, né? Então, para começar, assim, é isso. Depois eu acho que tem mais umas duas marcações aqui específicas que eu tenho que achar. Quiser falar já, manda bala. Beleza, procurando aqui. Se alguém quiser Bom, assumir o lugar bom, bom, bom. dele também. Espera aí, só para puxar outra coisa aqui, então. Eu gostei bastante do começo ali, que ele fala da aula magna, que está lá na página 3 do PDF, na 3 do artigo também, que fala que a aula do Deleuze lá então na Universidade Paris 8, ele ia e dava uma aula magna, ou seja, só ele falava e falava e falava, não abria espaço para perguntas. E às vezes, eu pelo menos tinha essa concepção, nossa, é uma pedagogia, né, uma educação que dá espaço também, né, para as vontades de quem está ali junto, fazer uma pergunta, alguma coisa, né, interagir.
Mas, pelo que eu entendi, assim, falei, meu, quando eu dou uma resposta, meio que eu impeço a pessoa de pensar.